Fala aí galera, beleza? Aqui o Wesley mais uma vez, trazendo a história de um novo agente para vocês. E o agente que eu vou falar hoje é o Fuse. Antes de começar a falar sobre a história do Fuse, eu vou falar um pouco sobre os seus equipamentos e sobre a sua habilidade especial no game, que é o diferencial dele aí. Então, no slot aí de arma principal, nós podemos escolher entre o escudo balístico, a metralhadora leve a 6P41 ou o rifle de assalto AK-12, que até é o que eu utilizo aí no game. Como arma secundária, podemos escolher entre a pistola 9mm, a PMM ou a pistola 9mm GSH-18. Como gadget, podemos escolher entre a carga de demolição, que serve aí para destruir paredes, pisos e barricadas, ou entre a granada atordoante, a famosa flashbang. Bem, a sua habilidade especial é um perfurador de superfície, chamado APM6 Metrioshka, não sei se eu pronunciei corretamente, que uma vez acoplada na superfície, o seu pistão perfura a superfície do local e joga pequenas granadas de fragmentação. E dependendo do local do impacto, pode aí matar o inimigo de imediato ou deixá-los feridos, além de destruir os gadgets inimigos caso esteja aí na zona de impacto. Bem, o nome do nosso Fuse é Shurat Kesibaev, e ele nasceu aí no dia 12 de outubro de 1982. Ele tem 1,80m de altura e pesa aí 85kg. E o local de nascimento deles, a cidade chama Samarkand, não sei se eu pronunciei corretamente. Bem, criado numa família de militares em Samarkand, que fica no Uzbequistão, Shurat Kasybaev imigrou para a Rússia um pouco antes da queda da antiga União Soviética. Ele é um inventor experiente e um artesão habilidoso, que se sente mais à vontade aí do que em máquinas do que com humanos. Devido à influência de sua família de militar, ele resolveu se alistar no exército e seguir aí a carreira do pai, onde as suas habilidades com tecnologias renderam a ele uma vaga na disputada brigada de teste de armas, no centro de treinamento em Alabino, aí uma cidade próxima a Moscou. Kasybaev gosta de consertar coisas. Ele é um mestre habilidoso em trabalhos manuais. Ele é o tipo de cara que se dá melhor com máquinas do que com os humanos, como eu informei acima há pouco. Ele tem um jeito áspero de falar, ele sempre fala só o essencial, o necessário, né? É um cara meio sistemático, mas isso não deve ser confundido com desrespeito, pois ele tem fortes convicções morais. Bem, o Kasybaev, ele realizou um treinamento na 27ª Brigada de Rifles Móveis, em Spetsnaz, Nazimbrusso, não sei se eu pronunciei corretamente. Como experiência, ele participou da Brigada Armada Experimental Hetnik, o perfurador pessoal, que até é a Matrioshka, o equipamento que foi desenvolvido pelo próprio Kasybaev, quando foi destacado pela primeira vez em Censurado. Mesmo que ele não seja a melhor opção aí por liderança, né, devido ao seu tratamento áspero e de gostar de lidar mais com máquina do que humano, as suas habilidades e conhecimentos técnicos levam aí a Shurat Kasybaev a se transformar em um poderoso agente aí da equipe Rainbow. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tiverem alguma sugestão, deixem aí nos comentários. Se puderem, avaliem o vídeo. Se quiserem me ajudar aí de alguma maneira, caso não sejam inscritos, se inscrevam aí, compartilhem o vídeo. Um grande abraço para todos vocês e até o próximo vídeo. Fui!